Fala pessoal, tudo bem aí com vocês? Se tem uma coisa que deixa qualquer motocicleta feia, são parafusos oxidados ou aqueles parafusos sem brilho, sem vida, sabe? Só que hoje eu vou ensinar um macete aqui. Vou ensinar para você como restaurar esses parafusos. A primeira parte do processo de restauração do parafuso é a escovação, para a gente tirar a oxidação e a sujeira. Existem três métodos para fazer isso. Você pode usar um esmeril com uma escova de aço. Para quem não sabe o que é um esmeril, Érica, coloca um esmeril aqui na minha mão. É isso daqui que vocês estão vendo. Você pode usar também uma furadeira com uma escova de aço, que é o que nós vamos usar aqui na oficina. E se você não tiver uma furadeira, não tem problema. Compra lá uma escovinha de aço. Cara, o que vai mudar é só o tanto de tempo que você vai gastar para fazer a escovação. Mas o resultado é o mesmo, tá? O que importa mesmo é escovar direitinho e deixar esse parafuso bem limpinho antes de fazer o polimento dele. Então eu vou ligar aqui a minha furadeira e vamos embora limpar esse parafuso. Furadeira ligada, mas antes de começar a escovação aqui, se for utilizar a furadeira ou o esmeril, óculos de proteção, tá? Porque é comum voar aqui alguns fios desse de metal, isso pode parar no olho e vai machucar. Então, tudo preparado, vamos embora começar a escovação. Bom, então vamos lá, não preciso colocar aqui a furadeira na rotação máxima. Aqui já tá de boa. Bem melhor. Olha só que diferença que deu só na escovação, hein? Já ficou novo o parafuso. Só que a gente precisa fazer aqui um processo de polimento, tá? Se eu deixar ele assim, ele vai enferrujar muito rápido. Então, vamos embora polir esse parafuso. Para fazer o lustro aqui do parafuso, eu vou usar esse produto aqui, ó. Blend Metal Polish, mas não precisa ser esse daqui, tá? O que você tiver disponível aí para você, faça com ele. Tem um outro produto que eu gosto também da Cadillac, chama Metal Lac. Se você não tiver nenhum dos dois, use o que você tiver disponível, uma cera automotiva, um Kaol, qualquer produto que seja ali um polidor vai dar resultado. É claro que um produto próprio para metal vai dar um resultado melhor, tá? Então vamos embora aqui começar o polimento. Aqui não tem muito segredo, tá pessoal? Uma toalhinha de microfibra, vou pegar um pouquinho aqui do produto, ó. Coloquei na toalha, vou pegar o parafuso e vou ficar esfregando aqui nessa toalhinha, desse jeito aqui, ó. Não preciso fazer muita força. Rapidinho aqui ele já vai começar a brilhar, né? Isso daqui vai deixar aqui uma proteção que vai evitar a oxidação desse parafuso. Tem gente que vai falar, não, o parafuso enferruja. Eu fiz isso na minha moto já tem quase um ano e até agora tá todo mundo de boa, tá? O que você não pode é lavar com produto químico a moto, com solopan, limpa baú, limpa alumínio. Aí com certeza vai enferrujar tudo mesmo, tá? Mas só com shampoo ali apropriado para limpeza de motocicletas não vai acontecer nada com o parafuso. Olha só, agora eu vou dar um lustro, né? Já tirei aqui o excesso de material. Vamos dar um lustro aqui para ele ficar brilhando. E é rapidinho, hein, pessoal? Na próxima etapa, assim, depois de um bom tempo colocado na moto, aí não precisa escovar de novo se você quiser restaurar o brilho, tá? É só passar o produto mesmo. E olha só que show de bola que ficou esse parafuso. Parece até um parafuso cromado e esse brilho é duradouro, tá? Ele não sai rápido, né? Olha a diferença. Parafuso velho para o parafuso novo. Isso valoriza muito a moto. E aí, fácil, né? Viu só que diferença? Só que foi muito fácil, fácil até demais. Eu não ia deixar isso passar batido. Eu achei um parafuso na minha caixa de parafusos velhos. Esse aqui tá crítico, hein? Então vamos embora fazer o mesmo processo com ele para a gente ver qual é o resultado. Aqui vai ser o mesmo esquema do outro parafuso, tá, pessoal? Já travei a furadeira aqui, então vamos embora começar esse lixamento. Já melhorou bastante, hein, pessoal? Agora vamos tentar aqui fazer um polimento para ver se a gente consegue melhorar ainda mais esse parafuso. Mesmo esquema do outro parafuso também, tá? Vou pegar um pouquinho aqui do produto com a minha toalha de microfibra. Peguei aqui e vou ficar dando uma polida aqui nesse parafuso. Também dá para fazer no lugar, tá? Se for só o polimento, né? Não precisar fazer escovação. Se o parafuso só tiver sem brilho, não precisa tirar o parafuso da moto, tá? Com o paninho, lá na moto montado mesmo, você vai fazendo aqui esse procedimento e vai dar certo.
Eu gosto de fazer isso, né? Tem gente que já não curte muito dar esse talento aqui nos parafusos. Mas eu gosto muito do resultado. O resultado me deixa feliz, né? E quanto mais você faz aqui o polimento, mais o parafuso brilha. Então vamos ver aqui como que ficou esse parafuso. E aí, pessoal, top ou não é? O parafuso de enferrujado ficou quase cromado, né? E o produto ele deixa aqui uma repelência. Eu vou até jogar um pouquinho de água. Olha só como é que fica. A água não fica aqui no parafuso, né? O produto repele a água, o que evita a oxidação. Bom, e é isso daí, pessoal. Eu espero muito que vocês tenham gostado aí dessas dicas que eu deixei hoje aqui para vocês e depois aproveita para contar aqui para mim nos comentários, né, como é que ficou a sua moto depois de todo esse talento nos parafusos. Para quem gostou do vídeo, deixa aí o seu like. Se ainda não for um inscrito, então inscreva-se aqui no nosso canal e ative as notificações. Então, para quem ficou até o final, muito obrigado, valeu e até a próxima.